assiste o programa Abílio Pietramali, eu estou indo de bike para o município de Fátima do Sul para dar apoio aí ao pessoal do grupo Canela Vermelha, que está homenageando o ciclista pioneiro do mountain bike na região aqui, o Márcio Amaral, com um GP de Speed Márcio Amaral. Nesse programa também a gente vai falar um pouquinho do Red Race. Red Race, que é uma das maiores provas de MTB aqui do Mato Grosso do Sul, organizada lá pelo pessoal de Fátima do Sul, o Canela Vermelha. Ok, pessoal? Tamo junto, olá! Esporte sem doping, só na boia, programa Abílio Pietramali, no apoio ao ciclismo, ao esporte em todo o Mato Grosso do Sul. Tamo junto! Pietramali, vida sem drogas, esporte sem doping, só na boia! S100 BPM aqui é o Tático Moto. Nós estamos aqui no local do evento GP Márcio Amaral e o repórter Abílio Pietramali do programa já está no local para fazer cobrir a eventualidade. Beleza, Sérgio, tá bem! Programa Abílio Pietramali, GP Márcio Amaral, aqui com o pelotão da Elite. Abílio, a história do Márcio com a bicicleta, ela começa por uma paixão que você acabou sendo um dos pioneiros de mountain bike no ano de 86. Nessa época o Márcio estava em Minas Gerais, começou a andar de bike em Minas Gerais, porque ele fazia lá o curso de veterinária. Isso foi em 92, né? 92. 92 ele começou aqui e foi uma paixão muito grande que ele desenvolveu. Em todas as categorias, andou de mountain bike, andou nessas outras categorias, foi a grande paixão da vida dele no esporte. Quando a gente morou numa chácara, vocês vinham, eu me lembro bem, fizeram uma trilha, cavaram, cavucaram, o Silvinho, outros amigos dele, o Silvinho que é primo, e fizeram uma pequena trilha, e se divertiam andando lá. Você vinha outros amigos. Vinha lá de Dourados. Vinha lá de Dourados para andar naquela trilha lá em casa. Era uma diversão para ele, era uma alegria muito grande para nós. Hoje, esse momento é um momento muito feliz, meninos de Fátima do Sul, de ter homenageado ele, porque aqui em Fátima do Sul ele foi o precursor desse movimento todo. Do mountain bike. Do mountain bike, depois da outra categoria,
né? Ele andava muito, quem andava muito com ele era o sapateiro. Programa Abílio Pietramali com a mãe do Márcio Amaral. Nome completo da senhora? Maria Odete Amaral. Maria Odete Amaral. E aqui o programa Abílio Pietramali, sempre no apoio ao esporte em todo o Mato Grosso do Sul. E tenho o maior prazer de reconhecer os pioneiros do esporte, que sem os pioneiros não haveria esporte. De onde ele está, morando com Deus. Hoje é um dia feliz, porque a sementinha que ele plantou aqui em Fátima do Sul frutificou. Hoje virou esse mundaréu de gente pedalando. Tem um povo danado aqui que anda de bicicleta na categoria mountain bike, que anda nas outras categorias, e a gente tem muito orgulho disso e parabeniza todo mundo que mexe com esporte. Esporte é vida, ajuda a viver. Tá? Parabéns a você. Obrigado, obrigado. A gente é muito feliz por isso, tá, Abílio? Tá? Eu que agradeço. Um prazer, obrigada, viu? Muito obrigada mesmo. Obrigada eu. GP de ciclismo, Márcio Amaral. Como eu disse durante a reportagem do GP de ciclismo Márcio Amaral, a gente vai falar um pouquinho do Red Race, que é o próximo evento de bike aqui no município de Fátima do Sul. Rodrigo, Red Race 2017. Red Race Fátima do Sul, estamos aqui na organização convidando a todos para participarem do evento. E agradecer a você, Abílio, pelo apoio que você tem dado a nós aí todos os anos, a todos os eventos que você está presente, sempre fornecendo água, frutas, todo apoio estrutural. Pablo e água! Tá geladinha. E ajuda também na divulgação de todas as empresas que estão junto com nós no evento. E é muito importante essa parceria no esporte hoje, então você está de parabéns pela atitude. Red Race, Fátima do Sul, o Canela Vermelha, os vídeos Abílio Pietramali. E a gente quer sempre contar com você e a gente também pode contar com a gente sempre. Estrutura, vocês batem muito em cima de dar estrutura para o atleta, é isso? Isso, todo apoio, a gente tem no nosso ponto de apoio, a estrutura. É bom agora? Bom demais. Rapaz, mas desse jeito, outra vez vai vir 3 mil atletas correr aqui. No mínimo. Água mineral, salada de fruta. Picolé! Vídeos Abílio Pietramali, tem mais uma parada aqui pra vocês terem uma ideia do que é o ponto de apoio no Red Race Canela Vermelha aqui em Fátima do Sul. Vocês viram que tem, pessoal, de tudo. Como é seu nome? Mônica. Mônica. Um banho é bom, Mônica? Demais. Red Race nota mil vezes mil. Esse ano tem a novidade que é o percurso turismo também, né? Pra quem tá iniciando, que é um percurso de 20 km. Família inteira pode vir. Família inteira, criançada, pode vir participar. O evento é pelo custo, é um evento custo-benefício muito bom, né? Valor em conta, acessível. Almoço, café da manhã, pontos de apoio perto um do outro e muita alimentação e hidratação nesses pontos de apoio. E gente, porque essa criança que vem pedalar com a família, ela precisa ter uma estrutura diferente. Com certeza, a estrutura, o espaço, o local onde o evento é realizado. A gente foca em fazer da melhor maneira para o pessoal aí aproveitar mesmo. E para quem quer competir forte, testar seu limite, tem as categorias também. Isso, o evento é federado, vai ser pontuado pelo ranking da federação. Quem vem para competir, vai competir. Quem não é federado, quer competir, também vai competir. Tem a premiação, tem o pódio, as medalhas, né? Então, é um evento bem completo do setor do MTB hoje, né? Que é um esporte que mais cresce aí no estado. Que é o Canela Vermelha. Canela Vermelha, Associação de Ciclismo de Fátima do Sul. Estamos na organização e vamos fazer esse ano um evento melhor ainda que do ano passado. Programa Abílio Pietramali no apoio ao esporte em todo o Mato Grosso do Sul. Red Race dia 6 de agosto, Fátima do Sul. Não perca. Aí informativo do atleta campanha Abílio Pietramali, esporte sem doping, só na boia, e da Real Bike Paraguai, o atleta Josimar Szymanski, que está confirmado no Red Race Canela Vermelha 2017. We'll be right back.
Daí, abelha. Esporte sem dop, só na boia. Tamo junto? Opa, tamo junto aí, irmão. Márcio Amaral também sendo um dos pioneiros do esporte, né? A organização muito bacana. É importante tá lembrando do pioneirismo. Sim, com certeza. No final da década de 1990, início da década de 2000, eu, Abílio Pietramalli, junto à Associação Ciclo Real com o Alain Ricardo, hoje atual AMDC, organizamos a Copa Dourados de Mountain Bike, realizada em várias etapas nos bairros periféricos do município. O campeonato era democrático, com centenas de pessoas assistindo, e tinha a categoria bairro e também podiam participar atletas de fora, como Márcio Amaral, que sagrou-se campeão. Na época, o nosso objetivo, assim como o do Márcio, era popularizar o MTB, levando alegria e oportunidade de prática do esporte a bairros carentes aqui de Dourados. Assim, este foi mais um legado compartilhado na época por Márcio Amaral e a Associação Ciclo Real com o Alain, e que até hoje levam em prática com as ações da Fundação e Programa Abílio Pietramalli em todo o MS nos eventos de esporte e educação. Atualmente, também dando uma estrutura que valorize o atleta para a prática esportiva saudável. Abílio, você está de parabéns pelos alimentos, pela água de qualidade que você está trazendo aqui para os grupos de caminhada. E quero também parabenizar as empresas que te apoiam, porque você é uma pessoa fantástica. Então, eu espero que mais empresas venham te patrocinar, porque você é uma pessoa que está vendo a qualidade de vida das pessoas. Isso é muito importante hoje. Só na boia. Esporte sem doping, só na boia.
Abílio Petramali. Tamo junto! Abílio! Vida! Sem droga! É nóis, é nóis! Só na boia? Só na boia, só na hidratação. E de quem que você pegou isso aí? Peguei do meu amigo Luiz. Entrega pra ele. Só toma aí essa cerveja. Correu com bicicleta? Contra pedal. Contra pedal. Contra pedal. Só no 1976. Podia... E se parasse de pedalar, o que acontecia? Você caía. Ela te jogava pra cima. Em que ano? 1976. Seu nome? Luiz Dias Machado. Apelido? Lenda. Ciclismo. A lenda. Olha, o Rogério Dogão. Que você é o Pietramalho, é isso? A lenda. O que você vai fazer nele agora? Ah, vou dar beijinho. Edivaldo, Edivaldo, como é que é o negócio aí? Bira, vou voltar pra Campo Grande pedalando. Lenda. Mentiroso. Tem nem vergonha de falar. Como é que chama esse visual? Ciclista pós-corrida. Com uma mistura lá, pessoal. Ela tá com uma blusa diferente. É saia ou short? Tá com shorts. E olha lá, a sapatilha e a meia. Aprovado! Bonal! Edivaldo Ferreira Lima, equipe Mar del Plata de Campo Grande. Thelma Martinez Lima, grupo de pedal, amigos do pedal de Campo Grande. ADP. ADP. ADP, amigos do pedal. Petramalho, parabéns pelo programa e o apoio ao esporte do Mato Grosso do Sul. Tamo junto. Aí. Esporte sem doping. E só na boia. Só na boia, né? Só isso aí. Tamo junto? Tamo junto. AAC, Associação Nossa Ciência que dá nesse de Ciclismo. É isso. Patrocinador? Patrocinador. Ok. Tamo junto. Esporte sem doping, só na boia, né? Só na boia. Só feijão. Só feijão. Marambaia, a garotada ali animada de Anastácio, pedalando já. É importante o esporte limpo, sem droga, só na boia. Com certeza, Bira. A gente fica contente aí, o pessoal ter vindo prestigiar nosso evento aqui em Fátima do Sul, em homenagem ao nosso amigo Márcio Amaral. E como você mencionou, esporte é isso aí, é só na boia com Abílio Petramalho. Sem doping. Sem doping, jamais doping. Sempre trabalhar com força, fé e foco no esporte.
Eu tô vendo aqui que a hora que você para de balançar, ele chora. É que tem que ficar pra ele não chorar. Como é que é? Eu tenho que fazer o balanguinho aqui pra ele não chorar. E como é que é o balanguinho? É isso aí. Dá um tchauzinho lá pro Abílio lá. Fala, Abílio, é nóis daqui uns anos, hein, Abílio? É nóis, hein? Marca essas carinhas aí, viu, Abílio? Você marca essas carinhas aí, ó. Pessoal, aqui pro Fábio Marambaia, sempre apoiando o esporte aqui em Fátima do Sul e praticando também. Obrigado, Abílio. Um grande abraço, irmão. Prazer em receber você aqui em Fátima. E continua, como é que é aí? Programa Abílio Petramalho. Apoio em todo o Mato Grosso do Sul, no esporte. GP, Márcio Amaral, tamo junto, esporte sem doping, só na boia, aqui em Fátima do Sul. Tchau, pessoal, e até o próximo programa. Confira agora a agenda dos principais eventos de ciclismo e de mountain bike no Mato Grosso do Sul. E se você quer ter o seu evento promovido e divulgado aqui no programa Abílio Petramalho, também entre em contato comigo aqui que a gente faz uma bela parceria e você terá o seu evento, os seus patrocinadores todos divulgados aqui. Para você que assiste o Abílio Petramalho, convite oficial, desafio mountain extremo de aventura, os circuitos vão estar passando por aqui, a gente está revisando e batendo já algumas fotos oficiais para vocês estarem sentindo a emoção aí de longe. Estamos aqui na Boca da Cachoeira, um dos locais onde vai estar acontecendo aí o Trail Run no dia 7 de outubro e também o MTB no dia 8 de outubro. Esse trabalho que o Abílio está fazendo, pessoal, é muito importante porque o Abílio é um cara que não está fazendo lucro nenhum. Ponto de apoio aqui do Amambá Extremo. Esse trabalho que ele está fazendo gratuitamente aí, sem fins lucrativos, trazendo patrocinadores, marcas para a gente, apoio para a gente. Então isso é importante para a gente ter pessoas assim como ele, para abranger cada vez mais a divulgação do nosso esporte. Amambá Extremo! Rapaz, que trilha top, velho. Top, muito bom. Do começo ao fim, alimentação, hidratação, tudo ok? Tudo ok, fruta, tudo que precisava.
Tava lá. Mambaia Extremo 2017. Com certeza vamos estar aí, Abílio. Paz, pode vir que não vai se arrepender, é muito bom. Cara, show de bola. Valeu, pessoal. Desafio Aventura, tá? Todas as informações no nosso site, tá no www.trilhasemilhas.com e página no Facebook, tá? Trilhas e Milhas. Em breve as inscrições abertas, tá? Até o final desse mês, agora aí, ó. Inscrições limitadas, tá? Não vai perder seu super kit esse ano, hein? Dá uma nota pro Amambaia Extremo. 10, nota 10. Vai ser show, tá? Abraço e aguardamos vocês, tá? Valeu, pessoal. Valeu. Dia 3 de setembro, nós temos aí o SG Marathon, né? No município de Carapó MS, com o SG Mountain Bike. Tá preparadíssima? Preparadíssima. SG Mountain Bike com Abílio Petramalho. Obrigadão, valeu. Pra vocês aí. Aí galera que assiste Abílio Petramalho e gostam de ótimos eventos de MTB, quero todo mundo aqui 9 e 10 de setembro pro segundo Eco MTB. Valeu, Abílio, tamo junto, amigo. Confira agora os parceiros do programa Abílio Petramalho. Como é linda a natureza, quanta beleza do Criador.